Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, ela na Z4 do pai. Eu não corri na quebra, ela... Os caras já me puxaram. Os caras me puxaram na arena. Será que é aquela, aquele PVP que eu entrei, velho? Será? Mano, por quê? Você tava de kill aura. Ô, velho, a galera vai achar que é fake, mano. Eu vi seu fly, mano. Eles estão trolando, com certeza. Uhum. Estão trolando, eles vão trollar. Eles vão trollar, mas só que vai ser trollado. Deixa eu ver. Quem quer meu Skype? Barra até o bate. Nem precisou do jogo aqui. Né? Desmereceu. Já adora latino. O que eu faço? Vou trollar ele alguma vez. Deixa eu ver. O que eu posso fazer pra trollar ele? Vamos pensar em tema. O que eu colo? Eu falo logo, velho. Fala pra ele fazer barulho não. Fala pra ele fazer barulho não. Fala pra ele fazer barulho, fala que a gente tá gravando. Eu passei esse Skype errado, tá aí. A Lucard tá falando que eu tô de hack, mano. Agora passou certo. Ei, mano, você vai ser banido. Eu vi aqui. Credo. Ai, ai. Aí galera, vou criar um bagulho chato, vou copiar, tipo, o que eu posso copiar? Vou copiar esse Optifine aqui. Eu vou renomear como Vape. Vape, não sei como é que é o Vape, tipo, eu vou botar só Vape. Aí aqui eu vou pegar e vou fazer uma nova pasta, eu vou botar GC. Aí aqui, vou botar aqui, ó. Aí vou colocar GC Client. Lembrando que eu não sei como é que é hack, né? Porque eu não uso hack. Calma aí, os caras querem que eu atendo. Calma, Calma. Eu tenho que botar um negócio lá do Ruzuni. Ruzuni. Vamos lá, Minecraft. Pera aí. Vou falar com os caras aqui que não tá chamando. Não tô conseguindo entrar. Fala que eu não tô conseguindo entrar, só tentar ganhar um pouquinho mais de tempo, né? Eu quero saber onde tá o meu... Meu bagulho editado, velho. Acho
que eu excluí, mano. Mods. E galera, lembrando que tem esse GC Launcher aqui, ó. GC Launcher é da Gamers Club do CSGO, tá? Né, usa bugulinho aí, não. Mods. Não vou ter, cara. Não vou ter, sério. Ah, não vou ter, não. Tô nem aí mesmo. Da hora que acabar é só falar, hein. Liga, então. Liga, mano. Aí, ó. Tô com os caras aqui. Alô? Alô? Bortilha tela aí, mano. Ué? Bortilha tela aí. Por que você tá bravo, velho? Compartilha só, não tô bravo não, mano. Tá sim. Tô tranquilão. Só compartilha a tela que quero ver uns negocinhos. Mano, não tô de hack. Quem que falou que eu tava de hack? É o Lucas? É do Snake, mano. Oh. Não pode não? Não, mano. Tá na regra. Fala lá, tá bom do Minecraft. É só os tagos aqui mesmo. Se quiser, eu tiro, sei lá, usei só uma vez no servidor. Se quiser, eu tiro. Eu só. A única coisa de errado que eu tenho é o tagos de nick, de acordo com vocês aí, né, mano? Entendi. Vai ali nas versus. E aquele sprint 1.8 ali? O que que tem? Que é isso, mano? Uai, é sprint de Better Sprint. É Better Sprint? Não tá usando aqui, né? Não. Vai nos teus mods ali. É, mano, acho que é bom tu tirar esse tanque snipe rapidão, mano. Mas tá tranquilo. Ah, só que eu vou ter que coisar. Vai em download, não? Espera um pouquinho. Vai pra Londres ali. Vai indo pra baixo. Mano, eu só tenho um resumo aqui porque meu irmão usou, tipo. Aí eu nem tô usando. Tem o quê? Olá? Tem o quê? Não tô te escutando. Tu tem o quê? O Zuni? É. Por que tá no teu PC, mano? Ué? Por que tá no teu PC, então? Por causa que meu irmão usou, velho. Teu irmão, né, mano? É, velho. Grande história, mano. Falei pra ele. Falei pra ele no... fechar? Uhum. Falei pra ele não usar hack, velho. Entendi. Pode fechar o Minecraft rápido. Pra quê? Só fecha o Minecraft, hein? Não, eu vou ser banido aqui, os caras vão banir. Não, tu não vai ser banido porque tu não tá usando ele em si, mano. Ué? Tu não vai ser banido porque tu não tá usando ele em si. Mas por que você tá bravo? Eu tô falando, só tô falando que eu não tô de hack. Pera, cuzão. Tá, desloga do servidor rapidão. Pode fechar o Minecraft e abre ele de novo. Ah, também eu tenho esse GC aqui, tá? Uhum. GC e pode meu... usar, né? Usa em todo servidor. É, né, mano? Todo servidor tem que ver no meu, né, mano? Tu liga a regra? Ah, não li nada. Tá com preguiça. Então, se tu não for banido, tu dá uma olhada lá, mano. Ah, não. Aqui, ó. Tem um GC tal, se quiser eu te passo. Quero não. Só abre o Minecraft aí. É pirata também no Minecraft? Uhum. Entendi. Seu né, não? É. Aí não, mano. Você é mó rico, hein? Me dá uma aí. Dá não, mano. Tem CS pra não jogar? Tem.
Depois você passa aí pra nós dar um jogar. Vai. Vai. Vai dele. Vai onde? Edite profile. Ali embaixo. Não tá aqui não, porque eu tirei, acabei de tirar. Tipo. Acabou de tirar o zoom, né? É, por causa que senão vocês iam achar que tava de zoom. Tá bom, você tá dentro do data.minecraft o zoom. Oi? Dentro do data. Tava dentro do data.minecraft o zoom. É, só que eu tirei. Então. Pô, mano, eu vou dar uma fala lá com os caras. Provavelmente vai ficar de boa, mano. Mas, né? Mas. É, só quero saber se aqui pode usar GC, tipo, eu tava usando GC na hora que eu fui com o cara, ó. Sabe que GC é Ghost Client, oh, né? Não pode usar GC não. Não pode GC não. É, a mesma coisa. É como é hack, cuzão. É client, é hack. Mano. Só viu tu pulando, mano. E dando uma puta voada, cuzão. Na moral, cara, eu não sabia não, que não podia. Eu nem li as regras. Eu acho que quando eu... Tem que entrar no servidor, tem que olhar a regra, né, mano? Acho que é meio óbvio. É que eu nem jogo esse jogo quase, tipo, eu jogo mais CS, aí meu irmão que joga aqui, aí eu falei, vamos jogar pra testar. Vou testar o que? O Ghost, mano? É. O Jess. Aham. Ele disse que é mó bom. Só uma pergunta. O teu irmão tá jogando no servidor também? Não. Ele disse que não joga servidor ruim, não. Ah tá, porra, tu vai levar ban pro fazer o servidor, né, mano? Valeu aí, cuzão. Por que, velho? Eu não xinguei o sério. Ele que disse pra mim, eu falei, achei um servidor mó bom, bora lá entrar. Aí ele falou, não joga servidor ruim, não. Ele disse que já tinha entrado. Mano, tu acabou de ofender o servidor, mano. Uai, eu tô falando o que o cara falou. O que o meu irmão falou, mano. Entendi, mano. Oh, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Fala, cara. O Ghost, aí ele vai quitar de novo, você tá ligado, né? Que ele quita o dia inteiro. O que, mano? O Ghost. Que Ghost, mano? O youtuber lá. Então, o que tem a ver, mano? Então, se eu comprar a conta dele, aí eu não vou poder entrar no servidor, não. O que tem a ver, mano, o servidor dele? Vai, porque eu vou virar um Ghost Client. Começou, vai, vai! Oh. Entendeu? Meu irmão, fala, mano. Mano, tu quer fazer um... Bora, mano. Sério, eu não sei jogar isso daqui, não. É, não precisa de essas porra, mano. Foi? Agora me diz... Não, o teu irmão usou hack no teu PC. Não, é... É de nós. E ele teve CD dele. Aí. Qual é a lógica, mano? Vocês dois não estavam jogando, mano? Ah, não, ele tá pra escola. Sábado, porra. É. Vai no teu Google ali rapidão, eu quero tirar uma dúvida, mano. No Google? Aham. No Google não dá não, cara. Vai aí, mano. Tá, vou entrar no Mozilla Firefox. Não, vai no Google. Então, no Google do Mozilla Firefox. Não, eu quero o Google, Google Chrome. Porra, mas tá mais site pornô ali, mano, não dá não. Ele tá amarelo, não tá cromado não. Começou, vai, vai! Oh. Olha só, engraçado. Eu sei, oh. Mano, eu vou dar uma olhada aqui, provavelmente se tu entrar, se eu estiver banido, aí tu já sabe, mano. Ah não, cara, não posso ser banido não. Pô, mano, ninguém mandou você entrar, né, mano? Uai. Um ghost aí que é proibido no servidor, cuzão. Cara, mas eu só tava de GC, não tava de ghost não. Mano. GC é a mesma coisa do que é o... tem Tigerbot aqui, o Aura, olha de aqui, cabelo. Cara, ó. Tá aqui, eu nem abri, mano. Não, mano, e aquele... Ah, não, abriu aquilo lá embaixo, mano. O quê? Clica ali na setinha. Que setinha? Lá de baixo. Ah, é ruim que GC dá pra fechar, mano, isso que é foda. Mas eu, mano, eu vi direitinho, mano, tudo saindo voando ali no spawn, coisa. Mano, eu não voei, não. Era Kangaro, velho. É, como o Kangaro no spawn. Kangaro, tu pegou o Kangaro e tava com o baú Ender Chest na mão, né? Mano, vocês estão trolando. Então, velho. Uma falar, os caras tá trolando. Não, mano, eu tava gravando, mano. Então. Ah, você tá gravando trolando, players, então. Quando né? A gente
Salve. Esse outro lado só serve eu. Oi, ó, vai ganhar VIP por 7 anos aí, mano. Obrigado. Mas vocês vão durar nem uma semana, você tá ligado? O quê? Tá ligado, vocês dois, vai fechar rapidão. Tá. Vai não, mano. Não é igual os outros servidores, não, que fecha no mesmo dia. Não, mano, pagamos roxo, vai ficar pra sempre, cuzão. Pra sempre não, né? Não duvida. Pra sempre não dá, não, coloca, cara. Coloca H aí. Coloca nessa pasta, clica na letra H. Volta ali naquela pasta ali que tu tava. Qual pasta? Aí, a gente dá longe. Cadê? É só isso, mano. Vou até parar de compartilhar até o... Ah, não, abre sozinho. Pode parar aí, mano. Se tu entrar no servidor e tiver banido aí, mano... Ó, se tiver banido, eu escuto a conta. Vou tentar a sorte que eu tava. Ah, não, derruba o servidor até... Derruba o servidor. Tenta até. Também, mano. Vai lá, mano. Mano, aqui é a internet de 1 mega, fi. Não, derruba até... Derruba até o seu da cadeira aí, tá ligado? Vai lá, mano. Vai tentar a sorte lá, que são. Pera aí, rapidão, desliga a calma, não. É, né, mano? Que pena, hein? Desliga a calma, não. Ai, ai. Fui banido por Fly, mano. Na moral, velho. Ei, galera, eu entrei com a minha conta, né? Banda, hein? Amarro a BSK 8 Underline God. Aí eu fui banido por GC, cara. Tá fui banido por Gamers Club. Tô usando GC. O João tá lá trollando também. Talvez a gente faça uma double trollada. Então, galera, foi esse o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês não fiquem botando vídeo de câmera lenta tentando descobrir os erros pra olhar meu Skype, né? Porque todo mundo já sabe que a gente comentou, né? Mas, de boa, né? O feedback do último vídeo foi 500 likes, mano. Se a gente bater 500 likes nesse tipo também, o bagulho vai ficar doido mesmo. E a gente tá quase chegando a ficar, né? Se você puder mandar o vídeo pra algum amigo seu aí, se inscrever no canal, né? Se não for inscrito. Aí já vai ajudar a gente pra caramba. Se mandar pelo menos um, já vai ajudar, tá ligado? Então é isso. Falou. Falou!